aceitar o desafio? Você lutou bem lá. Até que enfim alguém que sabe nocautear. Aqui. Essa marca é sua. Obrigada. Agora são três. É, tá bom. Então tá na hora de você enfrentar a Tenaz. Então, vai me dizer quem ela é? Você vai descobrir já já. Vá até as montanhas ao norte das terras do Clã do Deserto. A Tenaz espera onde as ruínas de asas de metal se erguem da montanha. Boa sorte. E se tiver a fim de praticar mais, essa arena continua aberta pra você. E pode ter certeza que eu quero uma revanche. A derrota traz suas próprias lições. Quer tentar de novo? Tô pronta pra mais uma. Essa é a minha garota. Lutamos! E se forma um... Alguém treinou você muito bem. Você também é bem durona. Muitos desafiantes treinaram comigo ao longo dos anos. Todos eram quase iguais, de um jeito ou de outro. Mas você... Você é rápida, persistente, teimosa. Você luta como alguém que sempre teve que sobreviver sozinha. Certo, como o ar que respiro. Podemos não partilhar o sangue, mas partilhamos a espada, forjada do mesmo aço. Então ouça o meu desejo pra você, Eloy. Vá além do sobreviver. Floresça. O mundo será um lugar melhor. Eu farei o possível. Eu sei que vai. Agora, me deixe ver esta lança.
Cuidado. Uma bela arma. Mas eu posso melhorar ela. Pronto. Obrigada. Teve uma jornada difícil para alguém tão jovem. E acredito que ainda há muita coisa para fazer. Gostaria de acreditar que tive algum impacto na sua preparação. Teve sim. E se eu quiser treinar com você de novo? Será muito bem-vinda. Eloy, você queria treinar mais? Eu já vou indo. Tenha uma boa luta, Eloy. Lembre-se do treinamento.